Aqui é uma 70-300 usada para longa distância, é muito bom para pegar picos mais distantes assim, quando o surfista tá lá no outside lá. É a lente que eu tenho usado desde que eu comecei. Eu adoro essa lente, realmente. A gente vai para uma praia um pouquinho mais no norte aqui, chamada Bangam Beach. Uma praia bem fechadinha que rola uma vala bem legal. E hoje a gente vai fotografar o Leandro, que é um parceiro meu que conheci aqui em Sydney. A relação com o fotógrafo de surf e o surfista é bem próxima por vários motivos, né? Acorda cedo, viaja junto, passa o dia junto, faz as imagens. Assim, para o surfista é muito bom ter um fotógrafo, desde a questão de, tipo, você registrar o momento, ter uma imagem eternizada ali, até para analisar ali, ver se o seu posicionamento está legal, se você está precisando de jeito na prancha, a expressão corporal. Desde o iniciante até o profissional, assim, você pode evoluir analisando as imagens. E aí elas são boas, né? Os caras ficam felizes. Eu fico feliz de estar trabalhando com eles, porque eu adoro surf. Então, pra mim, é um prazer estar indo pra areia, pra praia e fotografar. Cara, na real, agora a melhor luz, claro que é se você fosse surfar de sul pra norte, tá ligado? Mas ali não tem onda, tá ligado? A gente consegue fazer o seguinte, vou mandar pra cá rapidinho. Mas ó, se eu fotografar daqui, tipo, um pouco mais perto, você surfar aquela onda, fica uma luz boa ainda, tá ligado? Porque a luz tá de lado. Tá vendo? Vai ficar assim, do mas jeito aí que tá. Entra no, ó. Na sombra depois, ó. É, tu vai ficar um pouco contrastado, né? Tá uma luz boa, porque a luz tá batendo atrás da onda ali, né? Ali, tipo, mano, a luz tá boa, mas não tem onda, tá ligado? Tipo, aqui já quebrou 6 ondas boas, ali não quebrou nenhuma, só no momento que a gente tá aqui. Mano! Obrigado. Cara, a gente vai cair aqui no canto norte, aqui. A onda tá mais constante, tá com um tamanho melhor e nem tá um crowd tão grande, então meio que vai ser isso. O Lê tá aquecendo ali na altinha e eu já vou fazer o setup ali pra ver onde que eu vou... Vai ficar melhor ângulo pra fotografar essa onda. Vamos lá, gato elétrico! Tô ligado.
exposição privada, normalmente eu tenho que pegar mais a ação do cara, que é onde vai mostrar mais a manobra dele, que vai espirrar mais água, então provavelmente de frente ou um pouco no ângulo da onda, então tipo, provavelmente o Lê tá surfando essas direitas aqui, então tipo, eu tô pegando ele bem de frente aqui. Mas quando eu vou fazer uma parada mais minha, que é mais arte, assim, ó, aí eu dropou lá. Então, e aí quando eu vou fazer uma parada mais minha, que é mais arte, aí eu exploro todos os ângulos possíveis, né? Duas coisas que fica ruim se, tipo, mano, eu simplesmente sair com a câmera, pegar o cara surfando, tá ligado? Tipo, quando você tá sem o tripé, a imagem ela não vai ter tanta estabilidade. Faz que a foto fique um pouquinho mais tremida, tá ligado? For buscar um lugar que, tipo, você mais livre, tipo, você ir lá subir na pedra, ir até lá. Mas varia, né? Acho que hoje a gente vai tentar, já que a ideia foi dada. No momento eu tenho uma Nikon D90, que é uma câmera cropped frame, né? Uhum. E uma lente Theron 70-300. Essa é um kit assim pra surf bem básico, né? Pra tirar foto de fora da água. Mas ele é um kit que tem me satisfeito muito, assim. Que eu encontrei o que eu quero fazer da minha vida. Hoje em dia ainda é um segundo trabalho, né, na minha vida, mas um dia eu quero tornar com a primeira fonte de renda e poder ser feliz dessa forma, né? Bom, turma, agora é hora de ir pra casa. Agora não tem microfone.